começando um mini vlog no meio da tarde de aniversário, dia 31 de janeiro. Estou fazendo 29 anos. Eu ia gravar o dia todo pra vocês, mas amanhã eu passei trabalhando de camisola, então eu não ia gravar. E no almoço eu fui tomar banho, pedi meu almoço, vocês viram aí. Pedi pecorino, uma massa e uma carne, só que não deu muito certo, assim. Eu tava com vontade de comer uma massinha, mas eu sabia que não podia comer, porque isso prende muito o intestino, né? Massas no geral. Então eu fiz um prato de salada pra comer antes, tá? Eu comi depois a massa e a carne, só que eu tô me sentindo muito pesada, sabe? Então não sei se foi uma boa pedida. E, gente, eu pedi um suco de maracujá e eles mandaram com sal. Sal, vocês têm noção disso? Tipo, eu fui dar um golão assim, veio uma água salgada. Foi horrível. Aí eu reclamei e eles me reembolsaram, né? Afinal das contas, o almoço saiu de graça. Era melhor ter pedido outra coisa? Era. Mas foi o que aconteceu. E hoje eu tô trabalhando de casa, então eu vou mostrar um pouquinho pra vocês do home office. Mas, pra quem não sabe, aqui no canal tem vários vlogs da minha rotina no home office. Principalmente antes, quando eu fazia as coisas de manhã, né? Eu treinava de manhã e tal. Mas agora eu não tô conseguindo muito, vocês sabem por quê. E eu vou ver se eu faço uma caminhada quando for umas 5h30, que eu já posso sair. Aí eu já fico pronta e subo lá na academia. A gente combinou de jantar hoje à noite, só eu e o Lucas. E aí no final de semana eu vou fazer alguma coisa com a minha família. Porque se eu tiver, assim, me sentindo muito cheia, não sei também se eu vou querer sair pra jantar. Enfim, vida de grávida, né? Chuvinha boa pra dar uma refrescada. Aproveitando que tô com as coisas tranquilas aqui do trabalho pra editar um vlog, que eu acho que eu vou postar amanhã ou sexta pra vocês. Na verdade, eu já terminei. A minha assinatura do Adobe Premiere, ela expirou. Tava muito caro pra renovar. Aí eu baixei o CapCut. Não sei se deu pra ver. Mas enfim, o CapCut é aquele app famoso que a gente usa pra editar vídeo no celular. E aí eu baixei a versão pra desktop e tô testando. Por enquanto eu tô usando a versão que não é paga. Consegui editar bem, mas os recursos são um pouco limitados, assim. É diferente do que eu tinha lá no Adobe, né? Que nem se compara, é um dos melhores programas, tanto o Adobe quanto o CapCut. O CapCut não, desculpa, o Final Cut Pro, que é o da Apple mesmo. Talvez eu compre esse mais pra frente, mas por enquanto eu tô me virando com esse aqui. Acho que vai ser isso. Mas aí depois que vocês verem a edição, vocês me falam se vocês acharam a mesma coisa, se tá muito inferior. Fiz aquele lanchinho que eu mostrei pra vocês. Depois fui pra academia, fiz 40 minutos de caminhada. Voltei, tomei um banho e agora estou pronta pra gente sair pra jantar. Passei nada de maquiagem. Passei essa base aqui como corretivo, porque eu acho que ela é um tom abaixo da minha cor. Esse gel de sobrancelha e esse BT Blush, que pode servir de várias coisas, mas eu usei como blush. Hoje eu não quis passar rímel porque eu não tô com... Ah, só uma observação aqui, um parênteses. Se vocês estiverem escutando muito barulho, é o meu marido que tá escutando vídeo no YouTube, no último volume, né? Já contei pra vocês desse hábito dele. Mas voltando aqui, não passei rímel porque eu tô com um demaquilante que não é muito bom pra tirar, sabe? Aí depois fica ruim. Enfim, tem várias coisinhas que eu preciso comprar, sabe? Tipo, básica, assim. Calcinha, corretivo. Coisas que a gente sabe que não tá boa, mas a gente vai adiando. Mas esse mês eu quero comprar umas coisinhas. Inclusive, preciso de roupa, porque as minhas roupas, né, como vocês já sabem, estão ficando apertadas. Eu tô com esse macacão aqui, que eu nem sei se eu já mostrei pra vocês, mas ele é uma das poucas peças que eu comprei. E, enfim, eu preciso comprar várias coisinhas. E aí eu mostro pra vocês ao longo dos próximos vlogs, ou eu faço algum vídeo de comprinhas, não sei. Não. E é isso, a gente vai no Japinha. Apesar de eu estar grávida, eu não estou proibida de comer japonês. Eu posso comer. Não é pra comer sempre, é pra comer de vez em quando. E é pra comer em um lugar que eu já conheço, que seja confiável. Como eu tô com bastante vontade, a gente vai. Mas eu acho que nesses 5 meses que eu tô grávida, eu comi umas 3 vezes. Eu não,
Não tô comendo com a frequência que eu gostaria, mas faz parte. Lá no japonês eu fiquei tão cheia que eu não quis comer nada de doce. Mas eu comi muito, comi shimeji, comi temaki, uns especiais lá que eu nem sei o nome. Tava muito gostoso. Mas agora estou completamente satisfeita. Hoje terminei de editar o vídeo aí do meu aniversário e apareci aqui pra finalizar com vocês. Meu dia foi basicamente esse, muita comida. E aí depois, no final de semana, eu acabei não gravando, mas fui pra casa dos meus pais, fizeram um almoço e eu comprei um bolo. E foi isso, essa foi a minha comemoração de 29 anos. Eu acho que esse aniversário foi o que eu tava menos empolgada, assim. Não sei, porque minha cabeça tava em outro foco, né, que hoje é o bebê e tal. Então eu não tava com muita expectativa, mas foi um dia muito gostoso, comi coisas muito gostosas. Aí o próximo aniversário eu já vou estar com ele, né? E aí ele já vai estar um pouquinho grande. E eu acho que eu vou ter mais ânimo pra comemorar. Eu espero, né, gente? Porque como eu já falei pra vocês, os outros vlogs, a gravidez tá me trazendo uma limitação física grande que eu não gostaria. E não é nem assim uma recomendação médica ou algo que eu não possa fazer. É porque as coisas cansam, dá muita vontade de ficar deitada. Enfim, coisas fisiológicas mesmo. Mas era isso, espero que vocês tenham gostado desse mini vlog de aniversário. Se você ainda não é inscrito, se inscreve. Se você ainda não deixou o seu like, dá um joinha aí. E era isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.